E aí pessoal, beleza? PH na área. Nesse videozinho eu vou mostrar para vocês a localização do mapa aqui do Platô Altos. Vocês vão vir aqui aonde eu tô nesse lugarzinho e agora segue exatamente essa rota que eu tô fazendo. Pode ignorar qualquer inimigo que aparecer, não tem problema. É uma rota segura até o monolito, que assim como todos os outros, ele marca no mapa. Se você não conhece essa dica, já segue o card aí em cima para essa dica de ouro do PH, beleza? Então, bora lá. Chegando aqui em cima, vai ter essa estradinha, aqueles cidadãos andando ali no cantinho. Ignora eles. Corre aqui, ó, o seu monolito bem aqui. E o mapa bem na frente dele. Prontinho, pegamos o mapa do Platô Altos. Espero que a dica tenha ajudado. Se ajudou, já deixa aquele like, se inscreve aí no canal. Valeu, falou aí, pessoal, e até a próxima. E aí, galera, beleza? Gostaram desse vídeo? Se você gostou, aproveita, já deixa aquele like maroto aí embaixo para dizer que você gostou do vídeo. Pode comentar bastante, compartilha com o pessoal. E se você não se inscreveu, aproveita e se inscreve aí no canal para ajudar a gente. Valeu aí, galera, falou e até a próxima.